a opinião do Tribunal de Contas é um mero parecer. Quem decide sobre a aprovação ou não das contas é o Congresso Nacional. E se o Congresso entender que deve dar mais ou menos prazo, eu acho que está dentro daquilo que é sua atribuição. A CMO não sentou para discutir essa questão. O presidente do Senado não convidou os líderes para discutir o assunto. Então não há uma decisão tomada. Vamos aguardar, vamos ter um pouco de calma para ver como é que vai ser a tramitação dessas contas.